10 ways to ask for a phone number in Portuguese. Number 1. A simple way, straightforward. What is your phone number? Qual é o teu número de telefone? Qual é o teu número de telefone? Qual é o seu número de telefone? Qual é o seu número de telefone? Number 2. Formal approach. Could you give me your phone number, please? Poderia dar-me o teu número de telefone, por favor? Poderia dar-me o teu número de telefone, por favor? Poderia dar-me o seu número de telefone, por favor? Poderia dar-me o seu número de telefone, por favor? Number 3. Casual approach. Can I have your phone number? Posso ter o teu número de telefone? Posso ter o teu número de telefone? Posso ter o seu número de telefone? Posso ter o seu número de telefone? Number 4. Direct but polite. Can you share your phone number with me? Podes partilhar o teu número de telefone comigo? Podes partilhar o teu número de telefone comigo? Pode partilhar o seu número de telefone comigo? Pode partilhar o seu número de telefone comigo? Number 5. Very polite. I would like to have the pleasure of having your phone number, if you don't mind. Gostaria de ter o prazer de ter o seu número de telefone, se não se importar. Gostaria de ter o prazer de ter o seu número de telefone, se não se importar. Number 6. Friendly. Could you give me your phone number? Será que me podes dar o teu número de telefone? Será que me podes dar o teu número de telefone? Será que me pode dar o seu número de telefone? Será que me pode dar o seu número de telefone? Number 7. Shortcut. Very informal. Tell me your number. Diga-me o teu número. Diga-me o teu número. Diga-me o seu número. Diga-me o seu número. Number 8. Situational, very informal, with close friends and families. Your phone number? O teu número de telefone? O teu número de telefone? O seu número de telefone? O seu número de telefone? O teu número de telemóvel? O teu número de telemóvel? O seu número de telemóvel? O seu número de telemóvel? Number 9. Situational, very informal. Do you have your phone number? Tens o teu número de telefone? Tens o teu número de telefone? Tem o seu número de telefone? Tem o seu número de telefone? Number 10. Situational, showing interest. I want to call you, but do not have your phone number. Quero telefonar-te, mas não tenho o teu número. Quero telefonar-te, mas não tenho o teu número. Quero telefonar-lhe, mas não tenho o seu número. Quero telefonar-lhe, mas não tenho o seu número.